O caminho do jovem rico vai da alegria e esperança à tristeza e o fechamento em si mesmo, porque se deixa vencer pelo apego aos seus bens. Foi o que disse o Papa Francisco na homilia da missa celebrada nesta manhã na Casa Santa Marta, comentando o famoso trecho evangélico do encontro entre Jesus e o jovem rico. Assim, o jovem por primeiro pede para seguir Jesus. Depois, quando o mestre lhe diz para vender seus bens e dar aos pobres, a alegria e a esperança desaparecem. Alle ricchezze è l'inizio di ogni genere di corruzione. Dappertutto. Corruzione personale, corruzione negli affari. O apego às riquezas é o início de todos os tipos de corrupção, em todos os lugares. Corrupção pessoal, a corrupção nos negócios, também a pequena corrupção comercial do tipo que tira 50 gramas do peso correto. Corrupção política, corrupção na educação. Al peso giusto. Corruzione politica, corruzione nell'educazione. Perché? Perché quelli che vivono attaccati al proprio potere, alle proprie ricchezze, si credono nel paradiso, ma sono chiusi. Por quê? Porque aqueles que vivem Non apegados hanno ao próprio orizzonte, non poder, hanno às próprias speranza. riquezas, acreditam viver no Alla paraíso. fine Estão dovranno fechados, lasciare não têm tutto. horizonte, não têm esperança. La No fim, prima deverão deixar beatitudine. tudo. Beati i poveri in spirito, cioè spogliarsi di questo attaccamento A primeira bem-aventurança, e fare delle bem-aventurados os ricchezze pobres em espírito, ou seja, che il Signore ha despojar-se do dato apego e fazer com che as siano riquezas per que o il Senhor lhe bene deu sejam para o comune. bem comum. É a L'unica única maniera. maneira. Abrir a mão, abrir o coração e abrir o horizonte. Aprire la Se mano, você tem a mão aprire il cuore. fechada, tem um coração Aprire fechado l'orizzonte. como aquele homem que fazia banquetes e Ma usava se tu hai roupas la mano lussuosas, chiusa, você não tem hai il cuore horizontes. così, Não vê chiuso os come outros que quell'uomo precisam e vai faceva terminar como aquele banchetti, homem, indossava vesti distante de lussuose. Deus. Non hai orizzonti. Non vedi gli altri che hanno bisogno. E finirai come quell'uomo. Lontano da Dio.